give me some time to get stronger. I'll be okay, just give me a little bit longer. Yeah, we're gonna win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Come back to love. I was so crazy to lose you. Just come back to love. Let's never do what we used to. Leaving without saying, teasing without playing. I've had enough. So come back to love. Ooh, ooh, too late, but here I am reaching my arm out. I want us to win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Try to let it go.
clouds soaring in the wind, a ribbon of They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But oi, gente! Oi, lindonas! Tudo bem com vocês? Como vocês estão? Espero que todas estejam bem. Já iniciei, né, mais um vídeo aqui pro canal, compartilhando, como sempre, nossa rotina, nossa vida real aqui. De dona de casa, né? Minha vida real, dona de casa aqui com vocês e pra vocês. Gente, no vídeo de hoje, ó, não quer ficar assistindo no carrinho, não. Agora coloca ele no chão, no tapete, que ele acha melhor. Deixa eu colocar ele no tapete. Acabei de dar um lanchinho pra ele. São o quê? 10h30. É, são 10h30. Acabei de dar um lanchinho pra ele. Dei banana amassada. Ele ama banana amassada. Aí agora eu tô finalizando aqui o almoço, já fiz um arroz, vou colocar carne de panela, né, que é carne na pressão de panela, fazer um guisado de carne hoje pra gente almoçar, e vou compartilhar o nosso dia aqui com vocês, tá bom? Vai ser um vlogzinho que eu vou fazer, já varri a área, já estendi roupa, vocês viram que hoje eu enxaguei roupa ali na bacia, né, fui enxaguar ali no tanque e o cano que desce a água, né, pra o esgoto, aquele cano que fica embaixo da pia, o sol bate ali um pouco de manhã embaixo da pia, então ressecou e quebrou o cano. Então teve que enxaguar essas roupinhas brancas ali na bacia ali. Mas sem problema, tá tudo estendido, tá tudo secando já, graças a Deus, tá? Que vocês tenham aí um dia abençoado e maravilhoso, em nome de Jesus, tá bom? Que tudo que tiver começando a dar errado, que comece a dar certo, tá bom? Que o seu dia seja abençoado, que seja um dia lindo, maravilhoso, próspero, produtivo, tá bom? Muitas e muitas alegrias, surpresas boas pra mim e pra você nesse dia, tá certo? Que o Senhor esteja com as suas mãos estendidas sobre nossas vidas, sobre nosso lar e sobre nossas famílias, tá? Que seja aí um dia de livramento. Aqui é pela manhã, né, gente? Aí vai ser a tarde pra vocês. Eu vou colocar ele no chão, no tapete, pra assistir, pra começar a fazer aqui o almoço. Porque também hoje já é tarde, tem culto, tem ciclo de oração. E as irmãs as meninas, né, que eu faço parte do conjunto, tá pra ir pra o ciclo de oração em Taquara. Então, queria muito ir, muito, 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 sabe? Tô com desejo de ir. Só que eu não sei se vai dar tempo. Eu preciso finalizar aqui o almoço cedo, pra deixar a casa arrumada, tomar banho e almoçar, pra pegar o ônibus, que é vizinha, né? Tipo num engenhozinho aqui. É distrito daqui da cidade, né? Município daqui também. A igreja é daqui da cidade. Só que, ó, deixa eu ir lá. Tico, eu aqui, gente. Ó, eu aqui. Ó, tô abusada, não quero assistir no carrinho. Eu quero ficar assim, assistindo no Blast da minha mamãe. Quero ficar assim, assistindo assim, mas não pode. Não pode. Porque você tá com a barriguinha cheia e mamãe tem o que fazer. Sim, senhor. Vai brincar, vá com a sua naninha. Mostra a naninha. Ei, jogou a naninha. Bora pro chão, pro tapete. Ele tava dormindo. Aí fizeram um barulho aqui, abrindo um portão. Um portão de arracho que tem aqui na frente, sabe? Da garagem de um senhor aqui. Aí acordou. Sabe aquele barulho alto? Quando sobe aquele portão que dá aquele barulhão. Então, aí ele acordou chorando, se assustou. Acho que tava dormindo, ainda bem que ele tava emborcadinho. Mas ele acordou e não quis dormir mais. Ó, tá assim agora, abusadinho. Minha mãe? Amanhã, achei embujadinho mesmo. Foi. Bora, Mimi. Quer Mimi? Deixa eu ver se ele fica aqui sentadinho pra mim colocar a carne pra cozinhar, né? Pro almoço. Ó. Quer ficar assim, ele? Sentadinho. Até fica um bom tempo assim, assistindo, brincando. Ele tá ficando mais assim agora do que no carrinho. Não quer mais ficar no carrinho assistindo, sentadinho. Ele só fica lá pra comer.
Eu vou dar algum comezinho a ele. Mas eu não sei se ele quer ficar assim, assistindo assim. Gente! Dia seguinte por aqui. Fui pra igreja. Não consegui gravar pra vocês, gente. Meu celular. Nossa, nem ontem eu gravei. Meu celular tá com tanto problema. Não quis carregar de jeito nenhum. Não quis pegar bateria de jeito nenhum, carregar a bateria. Passou a noite, o dia praticamente, pra carregar 10%, 8%. E a noite não consegui. No outro dia, que foi ontem, não consegui carregar direito. Ontem à noite foi que ele veio carregar. Então, por isso que eu não mostrei pra vocês lá no culto. Eu fui, né, pra o culto. Fiz aqui o nosso almoço, nossa carne. E fui pra o culto, né, à tarde, pro ciclo de oração. Ia mostrar pra vocês, ia compartilhar a gente indo, que a gente foi pra uma outra congregação. E veio a pé, veio pela uma estrada de barro, gente conversando, gente pegando seriguela, pegando goiaba. Foi muito bom, foi uma bênção. Ciclo de oração também, uma palavra gloriosa, louvores lindos. E eu não consegui compartilhar com vocês, mas na próxima eu compartilho, em nome de Jesus, tá? E agora, meninas, eu vou pegar lá no meu guarda-roupa só a partezinha que eu falei pra vocês, aquela parte que fica as sandálias, sapatos, onde tem uma portazinha, sabe, embaixo. Eu vou pegar ali, vou limpar, e ali eu vou organizar mantas e capas de almofada, né? Porque eu tirei os sapatos dali, e tirei as mantas, capinhas de almofada, lá do guarda-roupa das meninas, né, antes de fazer aquela organização. Eu vou organizar lá e vocês vão ver como é que vai ficar. Bora ver, né, como é que vai ser isso aí, tá? Espero que vocês gostem, mas bora lá comigo, continuando o vídeo. Oh, oh, girl, you should wear a name tag. Vicious percentage. Girl, you should wear a name tag. I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. This is
Gente, finalizei a organização ali da onde fica, né, as mantas. Eu coloquei manta, toalhas de banho e na frente capas de almofada. E em cima ali eu coloquei os lençóis, não, roupas de cama, né, junto com os porta-travesseiro. Só que tinha bem pouquinho, porque tem um monte para dobrar. E também tem uns que eu vou tirar lá do quarto das meninas para colocar lá também, sabe? Pra organizar, mas eu organizei só com o que tava ali, que os outros eu vou dobrar. E também tem uns ali pra lavar também, que eu tirei. Bom, então vou finalizar por aqui o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo daqui no canal. Super beijos, abençoe muito o lar de vocês, a família, a vida de cada um, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!